Maria Mocilão, vai aonde assim? Não interessa. Que isso, irmã? Me fala. Eu vou sair com meus amigos. Eu posso ir também? Eu não vou levar a criancinha pra sair comigo. Mas, irmã, a gente é gêmeo. Como que eu sou criança? Eu não vou te levar pra queimar meu filme. Tem certeza? Por quê? Eu vou falar com a minha mãe que você tá saindo escondido. Não fala não, por favor. Mãe! Não, eu te levo, eu te levo, eu te levo, eu te levo. Ah, então tá bom, vou me arrumar.